necessidade de aprofundar o conhecimento na área da farmácia passou a ser o principal anseio dos profissionais que buscam o aprimoramento de técnicas e procedimentos clínicos. Pensando nisso, o curso de Farmacologia Clínica e Farmacoterapia visa capacitar profissionais da área da saúde, aprimorando seus conhecimentos farmacológicos e relacionando-os às atividades clínicas, a fim de possibilitar sua participação em equipes multiprofissionais nas atividades de avaliação, prescrição, dispensação e administração de medicamentos e acompanhamento do paciente. O profissional pode atuar em clínicas e hospitais, farmácias e drogarias, além de ter um espaço nas indústrias farmacêuticas. Para você que vai se especializar, o Centro Universitário Senac proporciona uma infraestrutura tecnológica completa. Contamos com unidades preparadas para garantir o suporte necessário à prática e aprendizado, além de um corpo acadêmico especializado, reconhecido no mercado e altamente qualificado. O mercado de trabalho na área da farmacologia é um mercado em crescente ascensão. Nos últimos 5 anos, o número de oferta de trabalho aumentou. E a necessidade de profissionais presentes nos hospitais aumentou sobremaneira. O profissional precisa estar especializado na área em que ele vai estar trabalhando. E a farmacologia requer uma especialização contínua do profissional. É muito difícil um profissional que não esteja com capacitação e especialização conseguir entrar na área e se desenvolver profissionalmente. O profissional precisa ter habilidades técnicas e comportamentais. O profissional farmacêutico está inserido numa equipe multidisciplinar de saúde e ele vai, junto com outros atores dessa equipe, ter o foco central no paciente. A ciência é muito dinâmica e o conteúdo bibliográfico é muito importante, né? Então, a produção nessa área, principalmente fora do país, é frequente. Então, tanto literatura como livro e artigos científicos são vitais para o desenvolvimento desse profissional. Essa atualização é importante para a elaboração de protocolos, para montagem de rotinas de trabalho. Ele está literalmente inserido no processo de cuidado com o paciente. Ele faz parte dessa equipe multidisciplinar que vai se preocupar especificamente com a farmacoterapia. Ele vai estar envolvido com como otimizar, melhorar e adequar a farmacoterapia desse paciente às necessidades clínicas dele. Para enfrentar o mercado, você precisa de uma das melhores instituições de ensino do país. Faça a escolha certa para a sua especialização. Pós-graduação é no Centro Universitário Senac.